Bora, Geraldo. Bora, então fique quieto. Então vamos. Se tu não ficar quieto, não vai, né? Vou contar uma história muito triste agora. Estão preparados? Não. Sim. Sim. Muito triste. É uma história muito triste. Eu preciso muito da atenção de vocês. É uma história que envolve dor e tragédia. Esperar a moça cegar, que ela tava cagando. Relaxa, que é isso. Vamos lá. História triste. Eu quero muita atenção de vocês. É muito triste. É sobre minha infância. Tem tião. Comecei a trabalhar muito cedo. Aos 14 anos de idade, trabalhava eu e um amigo meu, vendendo picolé, chamado Cotozinho. É uma história triste, moço. Cotozinho, ele nasceu sem o dedo pequeno. Ele não tinha o dedinho, sabe o dedinho do pé? Ele nasceu sem, mas não fez falta pra ele. E ele tomava vantagem em cima disso. Ele chegava na escola e falava, eu não tenho dedinho. E as meninas ficavam em cima dele. Nossa, ele não tem um dedinho. Tadinho. As mulheres ficam, tadinho, ele não tem um dedinho. Não caia nessa. Ele comia... Ele comia o cu da turma, não caia nessa. É uma história triste. E aí fomos trabalhar vendendo picolé. Eu e Cotozinho. E aí a gente era muito magrinho, franzino. Não deram um carrinho de picolé pra cada um. Era um carrinho pra nós dois cuidar do carrinho de picolé. E a gente andava o dia todinho só vendendo picolé pra rachar o lucro. Não dava lucro. Porque nós chupava todos os picolé. Encostava numa sombra e dá-lhe chupar picolé. Ia entregar o carrinho, tava devendo 15 pila. E o Cotó com o dedinho falava, mas eu tenho insalubridade. Eu sou deficiente. Eu falei, você não é, cara, deficiente. Eu falei, Cotó, só tá dando prejuízo essa porra. Mas fica o dia todo indo no sol, pra cima e pra baixo, pra ficar devendo 15 reais na porra da sorveteria. Aí o Cotó falou, porra, mas eu gosto tanto de picolé. Eu sou doente. Ele se fazia, cara. Eu falei, Cotó, eu arrumei uma solução, eu bolei um plano. Em vez de nós comer o picolé, nós vamos só lamber. Sabe, era picolé caseiro, nós lambia e botava no pacotinho de volta. Claro! Ó as mulheres com nojo agora aí, ó. Mas vocês também já chuparam coisa que vocês não são as únicas também. É, olha o segredo aí, ó. Não! Mulherzada, vocês chupa, depois o marido de vocês guarda. Claro, cara. E deu muito certo, cara. Eu e o Cotozinho, pegava o picolé, lambia, pacotinho, botava no carrinho. Isso foi muito bom, porque melhorou até a propaganda dos picolés. O pessoal falava, qual picolé que é bom? Eu falava, o de morango. Como é que você sabe? Eu falava, não. Consigo sentir até o gosto. Cara, isso virava, porque porra, é verdade, é mesmo. E dá-lhe vender. E a propaganda virou essa. Cotó empurrando o canhão, porque olha aí, eu falava, não. Consigo sentir até o gosto. Às vezes o povo ia pegar o picolé que eu não tinha lambido. Eu falava, esse não é bom não, bom é o do lado. Eu consigo sentir até o gosto. Pois pronto. Aí vem a parte triste da história. Um belo dia, cidade pequena, nós estamos passando na rua de Tião. Eu já contei a história de Tião. Tião era um viado raiz onde nós morávamos. Raiz, ele era raiz. Dava o cu que dormia, raiz. Dava o cu que cochilava. Ele olhava pra cá e falava, vamos me comer? Bora. Ele olhava no olho assim, bora.
Bora ali, bora ali, bora ali, bora ali, bora ali, bora ali. E aí você ia por pressão, você ia. Forçado. Por coincidência do destino, Tião era apaixonado por Cotozinho. Doido pra dar o cu pra Cotozinho. E Cotozinho vivia desviando de Tião. E Tião era um bom freguês. Nós passando na rua da casa de Tião, Tião saindo pra dar aula. Nós saindo na rua, Tião... Ei, psiu, Cotó! Cotó, porra, Ceará. Falei, vamos, cara, Tião comprou bastante picolé. Ah, mas ele quer me dar o cu. Eu falei, como o cu enquanto ele chupa picolé, rapaz? Vamos pensar no lucro, vamos pensar... Voltei com o carrinho, eu e Cotó. Aí Tião bem assim, ei, psiu, tem picolé de quê? Eu falei, Tião, o melhor é de morango. Aí Tião é meio, eu falei, ó, não. Consigo sentir até o gosto. Tião pegou um picolé de morango, escorou no carrinho, ele ficava escorado no carrinho assim, ó. Chupando o picolé e encarando Cotozinho no olho. Ele não deixava o carrinho embora. E ele chupava o picolé de uma forma muito imoral. Ele pegava o picolé e ficava... Olhando no olho de Cotozinho. Cotozinho encabuladíssimo no canto do carrinho assim. Tião com aquele picolé na mão olhou pra mim e falou, Emerson, eu tô chupando esse picolé, mas eu queria mesmo era chupar o pau de Cotozinho. Será que é gostoso? Na hora eu falei... consigo sentir até o gosto aqui, ó.